tentar ficar mais junto aqui, tá entendendo? A gente tá muito espalhado. Vamos tentar ficar mais junto. Tem espaço aqui na frente. Cai no buraco. Por favor, gente, senão a gente não vai conseguir fazer. Vamos ajudar? Chega. Deixa eu ver. Quem tá aqui do lado? Tá vendo a otária? Do lado. Aqui, ó. Ai, otária. Galera, vamos tentar cantar quem conhece a música. Não hino, inclusive. Deixa eu ver se mais perto quer estar, já que nós vamos participar do velório. Não que essa música só toque velório, mas todo mundo que acho que o Senhor vai cantar esse velório. Não explode. Deixa eu ver cor. Primeiro velório que eu vou dar risada. Velório mais especial que eu vi. Estou dizendo. Ninguém fala nada. Começando a aparecer. A gente, pela manhã, a gente começou lendo um texto da hora da meditação, Salmo 51, onde o salmista diz para Deus que dá um coração puro. Logo em seguida a gente viu uma peça de teatro onde o cara gritava farrapo, trapo, corações velhos, corações novos. Depois a gente entendeu que o que ele estava querendo dizer é que ele queria trocar corações velhos, feridos, machucados, por corações novos. Depois nós vimos um vídeo que o rapaz, ele enterrava o seu eu. E depois a gente conversou e nós decidimos juntos fazer algo diferente. E nós então conversamos de a gente escrever no papel aquilo que incomoda a gente, aquilo que machuca a gente, aquilo que faz com que a gente muitas das vezes venha se distanciar de Deus. E assim o nosso coração vem se tornar um coração perdido. E nesse ato simbólico que a gente vai fazer agora, a gente vai não somente enterrar, mas a gente vai botar fogo
tudo aquilo que eu e você escrevemos e colocamos ali. Né? E eu queria que nós assim, entendêssemos que isso é um ato simbólico. Isso tem que acontecer todos os dias na nossa vida. Né? O salmista Davi, ele diz em Salmo 103, versículo 12, que assim como o Oriente está longe do Ocidente, assim Deus ele afasta de nós os nossos pecados. Jeremias 31, versículo 34, e o Senhor diz que Ele perdoa os nossos pecados, as nossas transgressões, e não se lembra mais de tudo que a gente cometeu. Então que esse tempo agora, que a gente vai realizar esse ato, seja um tempo de verdade, né? Não somente num ato simbólico, mas que a gente possa entender que aquilo que nós escrevemos ali, que nós colocamos dentro desse lugar, nós queremos enterrar, porque isso nos afasta de Deus. Nós queremos nos libertar, porque isso não permite com que a gente venha ter um relacionamento com Deus, que a gente não permite que Deus conheça o nosso coração. Então eu queria que agora a gente baixasse o caixão. Enquanto a gente baixa, eu pedia para você estar orando, assim, pedindo para Deus estar guardando o seu coração e a sua vida, tudo aquilo que você já viveu. Gente, afasta. Não tô entendendo que vai ter querosene no buraco, galera. Legal o nosso coração para a gente e começar a permitir com que ele venha continuar a trabalhar na nossa vida, assim como ele trabalhou todos esses dias. Abraça a pessoa que está do seu lado, abraça o companheiro do seu quarto, começa a pedir para que Deus venha guardar o coração dele de todo caminho mal. E quando a gente voltar para casa, esse amor, esse temor que Jesus tem por si, volta. Eu vim pra cá. Quero chegar ali. Eu já passei as pessoas de Deus. Eu não consigo chamar verdade para as pessoas que não me conhecem. Falou com esse meu papel? Mas aqui só que eu queria mostrar realmente a sua. Vamos na frente lá. Pessoal, vai de lá. Eu volto. Não fica muito perto, não. Que calor.